É, pessoal, acabou de sair o novo uniforme do Superman para esse seriado que ele vai ter agora no ano que vem, e me falaram que tá demais. Então eu tô aqui com o meu celular para reagir com vocês e comentar o que tem que elogiar e o que tem que criticar. Porque vocês sabem que eu sou chato com isso. Alguém tem que ser chato aqui, né? Mas enfim, eu não vi ainda, tô louco pra ver, então roda a vinheta e vamos começar. E pessoal, só antes de começar o vídeo, eu queria convidar vocês a se inscreverem no canal, aqueles que não são inscritos, e também de clicar no botão de notificação para receber todos os avisos de novos vídeos. Porque sabe como é que é, né? O YouTube adora boicotar o canal, adora não enviar notificação, e pelo que eu sei, só tem desse jeito para receber as notificações do canal. Feito, gente, muito obrigado, bora pro vídeo. Então, galera, para quem tá totalmente desavisado, né? O Superman vai ter um novo seriado em 2021. E esse seriado pertence ao Arrowverse. Logo, esse Superman é o mesmo Superman que aparece lá no seriado da Supergirl, na qual é estrelado pelo Tyler Hoechlin. E que também vai ser estrelado pela Lois Lane, que aqui vai ser interpretada pela Elizabeth Tulloch. E bem, esse é o mínimo do mínimo que eu vou explicar da série, porque eu quero ver imagens. Eu quero ver imagens. Vamos lá. Vamos lá, o Marcelo me enviou a imagem aqui. Vamos ver. O preview aqui tá bonito. Vamos dar um clique. Tá bonito esse Superman, hein? Nem parece aquele mesmo Superman franzino que a gente tinha visto nas outras temporadas. O cara realmente parece estar mais parrudo mesmo, hein? Porque assim, ó, não que eu acho que o Superman tem que ser o Godzilla gigante, mas ele também não pode ser aquele carinha franzino que apareceu na primeira temporada, porque as pessoas vão debochar dele, né? Superman tem que ter um pouquinho de massa corporal. E aqui, vendo o uniforme aqui na concept art, né, e tudo mais, parece que eles aumentaram um pouquinho o bracinho do Tyler, né? Então eu acho que aí já é um ponto positivo. Primeiro assim, essa imagem aqui, toda a concepção dela, tá total Superman. Só que assim, ó, eu sou crítico e eu vou criticar. Primeira coisa que eu não gostei e que me chamou a atenção assim, ó, logo de cara. O S do Superman. Cara, tá muito pequeno esse S. Assim, ó, desculpa ser aquele nerd chato que fica criticando tudo, mas é o meu papel, o que eu posso fazer? O S do Superman tem que ser aquele bagulho gigante que vai quase de ombro a ombro e desce até a barriga dele. E aqui parece que eles reduziram no Photoshop o máximo possível, sabe? Eu até vou pegar o Photoshop e editar aí pra vocês verem como que eu acho que o tamanho do logo poderia ficar perfeito nesse uniforme. Aí, ó, se fosse desse tamanho, cara, ia ser perfeito. Porque sabe o que me lembra esse S pequeno? O uniforme do Superman Returns. Porque assim, ó, eu já não gosto muito desse filme do Superman Returns, mas eu gosto muito do ator que faz o Superman Returns e do uniforme do Superman Returns. Com exceção de uma coisa, o símbolo S do Superman Returns é muito pequeno. E esse S tá lembrando muito o S do Superman Returns. Já que é pra criticar alguma coisa, né? Vamos criticar, né? Ok, mas vamos deixar de ser nerd chato aqui e falar do resto. Porque o resto aí eu realmente não tenho críticas e só elogios. Vamos falar dessa malha azul, que a malha azul tá perfeita. Sabe o que essa malha azul lembra? O novo uniforme da Batwoman. Que tá assim, ó, tá tinindo, tá perfeito aquele novo uniforme da Batwoman. E esse aqui até parece que é feito com o mesmo material, só que é azul. E o melhor, é um azul Superman. E assim, percebam que não tá aquele azul super saturado, como esse azul aqui no fundo. Não, tá um azul meio de saturado, mas ainda assim um azul. E é legal porque é um azul que dá um destaque maior pro vermelho e pro amarelo ali no símbolo. Eu acho que isso realmente ajuda a destacar. Então assim, ó, em termos de composição de cor, que eu entendo um pouquinho, eu acho que tá perfeito. E daí tem a parte do cinto que não tem a famosa cueca. A cueca é um assunto extremamente polêmico. Tem gente que gosta e tem gente que odeia. Eu sou da opinião que tanto faz. Eu gosto quando tem e eu gosto quando não tem. Nesse caso aqui, eu achei que ficou muito bom. Eu achei que o design do cinto ficou assim, ó, perfeito. Eu gostei muito do design desse cinto aí, lembrando até um cinto meio do Batman, né? Meio que puxando assim na diagonal, né? Lembrando os cintos do Batman Forever. Mas não vejo isso como uma crítica, sim como um elogio. Achei que ficou muito bom. A minha única dúvida é se não iria ficar melhor se o cinto fosse amarelo. Eu até vou fazer uma versão photoshopada aí pra vocês verem, pra ver se fica melhor ou não. E aí, comparem amarelo ou vermelho. Qual dos dois cintos vocês acham que iria ficar melhor? E eu achei também curioso essa parte da manga.
Porque assim, ó, não tem muitos adornos ali pra terminar o uniforme e chegar na parte da mão. Geralmente tem alguma coisa. Mas assim, eles fizeram uma espécie de costura diferente pra fechar o uniforme. Eu acho que essa parte da costura poderia ser vermelha. Mas assim, ó, aqui já é muito, muito, muito nitpick meu. Eu acho que já tá bom do jeito que tá. Pra mim o uniforme já é nota 8 de 10, que eu já tô achando muito bom. Pra mim, realmente só não vai receber um 9, porque o S realmente não tá grande. E assim, ó, no geral, eu achei que esse uniforme tá excelente. Eu tava aqui conversando com o Marcelo sobre a questão do símbolo ser grande ou não, e na opinião dele não faz tanta diferença assim. Pra mim faz. Mas ele também argumentou que pode ser uma coisa da concept art, e na hora da gente ver realmente a filmagem, realmente não seja tão pequeno como aparenta ser. E assim, eu acho que ele tem razão. De repente, na filmagem, ele realmente pareça maior do que ele realmente é. Então eu acho que é até um negócio que a gente tem que esperar pra ver. Mas assim, ó, tem uma outra coisa que me deixou pé da vida com essa revelação do uniforme do Superman. Domingo, a gente teve a CCXP, 6 horas de painel da Warner, falou de tudo possível, de todos os seriados possíveis, de todos os filmes, e não revelou nada. A gente praticamente perdeu 6 horas da nossa vida acompanhando aquela live. Porque assim, ó, foi novidade zero. E daí terminou a CCXP, deu uma hora depois, lá no evento da MTV dos Estados Unidos, eles divulgaram 2 minutos do filme da Mulher Maravilha. E daí o quê? O evento da MTV claramente tinha prioridade sobre o evento da CCXP do Brasil. E agora, 3 dias depois da CCXP, eles divulgam esse novo uniforme do Superman. Cara, não dava pra ter divulgado essa imagem na CCXP? Era assim tão difícil? Porque assim, ó, tenho certeza que essa concept art tava pronta antes de domingo. Não dava pra dar um gostinho de novidade pra nós brasileiros? Mas nem isso. Tinha que deixar a revelação do uniforme do Superman pra quarta-feira, um dia aleatório, onde não tá acontecendo nada. Cara, assim, ó, eu me senti muito triste com isso. Porque, claro, a gente tá na América Latina aqui, os Estados Unidos realmente não se importam com a gente. Nós somos mercado periférico. Eu entendo, eu realmente entendo isso. A gente tá na segunda categoria de mundo. É uma pena, mas é a vida real. Só que nesse caso, doeu um pouquinho mais, porque a CCXP é um evento internacional com muito prestígio. É pra ser um super mega evento mundial. E daí deu pra realmente ver quem somos nós na fila do pão. Dentro da lista pra dar as notícias de furo, a gente deve ser um dos últimos. 3-4 dias depois da CCXP já estão largando o conteúdo a dedéu da DC e nenhum deles poderia ter sido revelado na CCXP. Olha, eu realmente não me importo com isso, mas dessa vez eu fiquei triste, Eu acho que muito pelo fato de eu ter ficado 6 horas olhando um painel, esperando alguma coisa, não ter nada, e alguns minutos depois de terminar a CCXP, ter o negócio da Mulher Maravilha nos Estados Unidos. Olha, foi frustrante. Mas aqui fica o desabafo aqui de um brasileiro aleatório que realmente a opinião dele não importa. E assim, falando um pouco desse seriado do Superman da Lois. Cara, eu tô muito animado com ele, porque é um seriado do Superman. Cara, quanto tempo faz que a gente não vê isso? Desde o Smallville. E no Smallville, você podia argumentar que não era o Superman, né? Era o Superman Construção. E se você ignorar o Smallville, vai ter só o Lois e Clark lá da década de 90, que era bem meia boca. Agora, esse do Superman e Lois, eu tô realmente otimista, porque é um personagem principal da DC dentro do Arrowverse. E eu realmente tô curioso pra ver como que eles vão tratar o Superman. Eu quero ver o que que eles vão fazer o Superman passar, eu quero ver o arco que eles vão dar pro Superman. Por exemplo, um negócio da história é que eles vão ter 2 filhos, né? O Superman e a Lois. Dependendo do jeito que eles vão tratar e desenvolver esses arcos dos filhos, pode funcionar muito bem. Eu adoro o Jonathan Kent dos quadrinhos enquanto é criança. Não esse adulto adolescente que fizeram recentemente, que é uma porcaria. Mas a versão criança é demais. E eles podem fazer um arco muito bom do Superman ensinando seu filho sobre seus valores e tudo mais, que pode ficar excelente. Esse é um seriado com muito potencial. Na verdade, de todos os seriados atuais da CW, esse daí é o que mais tem potencial para crescer e nos surpreender. Os outros a gente já sabe mais ou menos o que esperar. É difícil que o Flash tenha a melhor temporada de todas depois daquelas primeiras que foram muito boas. Hoje, na minha opinião, o melhor seriado é o Lendas do Amanhã, só que eu acho que eles também vão chegar num limite assim de até onde pode chegar. E o Superman vai ser apresentado aí, vai ter toda uma gama pra poder expandir ele. Então assim, ó, gostei que o uniforme tá foda, acho que o seriado tem grande potencial. De todos os seriados da CW, é o que eu mais quero ver. Mas assim, ó, eu também sou meio suspeito pra falar
falar tudo isso, né? Porque eu sou muito fã de Superman, né? É o meu segundo super-herói favorito. Por isso que eu gostaria muito da opinião de vocês sobre esse novo uniforme. O que vocês acham? Ficou bom? E aliás, até colocando um temperinho aí na discussão, é melhor que o uniforme do Superman do Henry Cavill? Fica aí o questionamento. E pessoal, é isso, assim, assim que tiver mais novidades sobre Superman e Lois, a gente tá fazendo aqui no canal, pode ficar tranquilo. E esse foi o nosso vídeo sobre o novo uniforme do Superman. E aí, gostaram? Não gostaram? Deixem suas opiniões nos comentários. E se curtiram o vídeo, deixa aquele joinha e inscreva-se no canal pra ficar sabendo absolutamente tudo sobre o Batman. Obrigado, gente, e até a próxima. Tchau, tchau.